pessoal, bem-vindo a esse canal, eu me chamo Gilmar e aqui... Eu sou a Mari. E esse... E eu me chamo Vinícius. E esse aqui é o projeto Com Fé Pela Estrada. E nós passamos a noite ali no posto de combustível, pessoal, e foi bem tranquilo, tá? Mesmo sendo na rodovia, o posto, nós ficamos parados ali e dormimos super tranquilo. Foi bem bom, o posto era 24 horas, então foi de boa. Só que nós... como ali era muito próximo da rodovia e carro e pessoal passando, aí nós saímos e só arrumamos a casa, saímos e viemos tomar café aqui, ó, mostrar pra vocês. Olha só. E aqui tem um mirante. Aqui tem um mirante. Eu vou ver se eu subo ali depois até aqui, ó. Aqui tem uma entrada que dava pra passar lá, tem um estacionamento lá dentro, ó. Só que eu não quis entrar ali. Tem um buraco ali, uma coisa assim, que poderia ser um pouquinho mais chato de subir, e não vale a pena. Aqui a gente tá bem. Ficou com a vista também, né, pro mar aqui e para essa ponte linda que fizeram, né? Ó, a ponte Anita Garibaldi. Bom para tomar um cafezinho, né? Bom, tomamos nosso café. Ficamos ali um pouquinho sentado, observando o movimento, e agora nós vamos subir aqui nesse mirante. Vamos ver o que tem lá em cima e a vista de lá, né? O que eu tava falando pra vocês, que pra subir com a Kombi ia ficar um pouquinho chato, ó. Mas... Até tem uns pneuzinhos queimados aqui, ó. Alguém andou patinando aqui, ó. E aqui, olha só. Um bosque. Um lugarzinho bem top pra ficar. Ó. E aqui tem a escadaria. Vamos ver como é que é lá pra cima. Ah, e o Vinícius? Cadê? Lá. Espera ele aí. Agora continua o troço. Eita. É felicido. Não suba, perigo. É isso aqui, o mirante é esse cantinho. Vocês viram ali, já tem uma plaquinha de perigo, que não é para subir. Tem um rastro ali, alguém sobe, né? Mas não sabemos como é que é para lá. Eu não estou com calçado adequado. Meu sapato, ele é um pouquinho liso. Mas a vista é linda. Do pedacinho que nós subimos aqui até onde dá pra chegar. Ó.
Eu tô botando uma rede aqui também. A Natália ficou lá embaixo. Bom, pessoal, nós já descemos ali de onde nós estávamos, né? E chegamos aqui. E olha que bonito esse paredão aqui. E acredito que antes, aquela plaquinha que vocês viram ali, perigo, né? Não suba. Eu acredito que antes dava para subir. Lá em cima a gente observa que tem um ponto de... Um paradouro lá, né? Alguma coisa lá. Mas assim, o que nós observamos aqui, além do pessoal sujar, é um ponto que o pessoal tá usando droga aqui, tá fazendo algumas coisas aqui. Então, para pernoitar, nem pensar. Né, Vinícius? Isso aí. O pessoal vem para cá, faz churrasco, bebe e de tudo aqui tá acontecendo aqui. Pelo que nós podemos observar ali. Então, é um canto bonito para que a gente possa passar aqui, né? Dar uma olhada, observar esta vista aqui, ó, lá de cima, como eu mostrei para vocês. Mas é só. No mais é nós seguir a nossa viagem, então. A Marizinha ficou aqui na Kombi. Ó. Bom, pessoal, e o tempo mudou. Tá que nem no último vlog. No último vlog a gente começou com chuva, depois deu sol, depois deu tempo fechado, depois deu chuva. E hoje não tá muito diferente. A gente aproveitou ali de manhã. Estávamos procurando um localzinho para ficar, né, durante o dia hoje. Mas o tempo mudou. Nós estamos trancadinho aqui, ó. Ó. Estamos trancados aqui dentro, então. Ó o povo aí. Cadê? E tá chovendo lá fora e a gente aproveitou, passamos num restaurante ali, já pegamos uma marmita então. E vamos ficar por cá. Vamos almoçar então, né? E vamos ver o que a gente faz. Que eu acho que hoje vai dar o bolinho frito aqui dentro, né? Bolinho de chuva, famoso bolinho de chuva. Vai ter que ser. Porque tá feia a coisa lá fora. Então tá. Ó. Cheguei até a tossir. Então vamos almoçar aqui que o pessoal tá com fome. E aqui estamos nós, pessoal. Ai, amontoado hoje. Hoje muito sim. Tocado. Hoje sim, foi de chuva. Chuva e chuva. Até eu abrir um pouquinho agora, calmou um pouquinho, mostrar pra vocês aqui, ó. E nós aqui, ó. Acabou a bateria do rio. Mas na verdade eu e a Mari também tiramos um soninho. Nós tomamos café, nem arrumamos uma baguncinha aqui, ó. Bagunção. E nós tomamos um cafezinho, deitamos, dormimos também, porque com chuva, sabe aquele barulhinho de chuva batendo na lata da Kombi? Então. E nós vamos ficar por aqui mesmo, acho, nem vamos rodar. Porque o posto aqui, ele tá bem tranquilo. Deixa eu... A gente passou horas. Tá, agora eu deixo mostrar pra vocês como é que tá a rua. Ô, mano, acho que meu sapato tá aí na frente. Não, tá aqui. Vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês ali o posto. E o pátio é bem grande. Acalmou um pouco. Ó. Ali ficam os caminhões.
A Natália tá aqui. A Natália tá aqui. E aqui tá o posto. Ó. E nós vamos passar por aqui mesmo à noite. Vamos ver, daqui a pouco eu acho um banho ali, né, amor? É. Não sei. A gente não fez muita coisa pra tomar banho, a gente tá começando a se acostumar a ficar sem banho. Cresça. Ai, ai, nos últimos dias foi complicada a questão do banho, pessoal. Pá. Então, daqui a pouco a gente vai ali tentar conseguir um banho. E aí se arrumar aqui pra passar a noite. É isso aí. Bom, pessoal, anoiteceu e dele chuva. Hoje choveu muito e nós ficamos trancados dentro da Kombi, então a tarde toda só curtindo. Ó, a Marizinha ainda tá só de molho hoje. Hoje foi dia de ficar de molho. Coisa boa. Vinícius tá aqui. Dormiu ali, quero ver se vai dormir de noite, porque se não dormir eu vou botar ele pra fora da Kombi. Então. E a chuva acalmou agora um pouquinho. Ó. Mas está trovoando e relampeando. Então. Tem mais chuva ainda. E nós também estamos com a nossa bateria fraca, porque nós já estamos há uns 2 dias sem carregar ela direito. Porque estava esse tempo assim, né? É meio fechado. E mesmo carregando das duas formas, ela não. Ela tá boa, mas já baixou bastante. Então a gente tá ficando meio sem energia e sem bateria no celular também. Então nós vamos encerrar esse vlog agradecendo vocês que nos acompanharam. Aí, pedindo, né? Deixa teu like, gostou do vídeo. Marizinha, compartilhe com seus amigos. E o Vinícius, se inscreva no canal e ative o sininho. Certo, pessoal? Valeu, obrigado, tchau!